amigos. Sejam bem-vindos. Eu sou Jeane Torres e estamos juntos para mais um encontro com Jesus. Procure um local tranquilo. Acomode-se confortavelmente. Traga a sua consciência para a sua respiração e faça uma respiração bem profunda. Vai acalmando a sua respiração e relaxando todo o seu corpo. Comece relaxando a sua cabeça e vai descendo esse relaxamento lentamente até os seus pés. Isso. Sinta todo o seu corpo leve, relaxado. Agora, deixe a sua mente lhe conduzir para um encontro com Jesus. Jesus nos disse que veio para que todos tenham vida e vida em abundância. Ele é o nosso sol espiritual. Abra a janela do seu coração e perceba a presença luminosa de Jesus. Encha-se de vida. Receba a luz do Cristo. Ele se apresenta para você como um lindo sol. Seus raios luminosos estão penetrando pela janela do seu coração e iluminando todo o seu ser. Sinta seu corpo absorvendo esses raios luminosos sagrados. Essa luz está te libertando de todo o mal. Essa luz está iluminando a sua mente, neutralizando todos os pensamentos perturbadores, crenças limitantes, lembranças traumatizantes. A luz do Cristo está envolvendo todos os seus órgãos, curando todas as disfunções existentes. Essa luz está nutrindo todas as suas células, cada molécula que compõe o seu corpo físico e a sua matriz perispiritual. Sinta-se revigorando todos os seus recursos internos. Sinta-se com saúde plena. Sinta-se envolvido, envolvida pelas vibrações amorosas e pacificadoras de Jesus. Agora respire profundamente e manifeste a sua gratidão por mais esse encontro com Jesus, o sol espiritual de nossas vidas. Muito bem. Nesse momento, você ouve a voz de Jesus ecoando em todo o seu ser. Ele diz: eu sempre estarei contigo. E com as vibrações dessa fala de Jesus, você irá equilibradamente e suavemente trazer a sua consciência para a sua respiração. Faça uma respiração bem profunda e sinta-se retornando dessa visualização terapêutica. Muito bem. Assim que você desejar, poderá despertar,
Você já está de volta. Permaneça na paz e na proteção de Jesus. E até o nosso próximo encontro.